Olá pessoal, eu sou a professora Luciana, eu sou enfermeira e estarei com vocês na disciplina de Introdução e História da Enfermagem no curso de enfermagem aqui da FAIP. Eu queria falar um pouquinho para vocês a importância, falar um pouquinho da história da introdução à enfermagem e vocês verem um pouquinho da importância disso tudo dentro da nossa formação e da nossa disciplina. A enfermagem, nos primórdios, quando a gente volta lá na questão de parte de pré-história, nos tempos passados, essa atividade ela era exercida por mulheres, principalmente, mulheres nômades, Então a gente vê que era um conhecimento assim bem empírico, não tinha embasamento técnico, científico nenhum. Com o decorrer dos anos, ela passou a ser executada por religiosos, principalmente os diáconos e as diaconisas, dentro da Igreja Católica. Passando ainda um pouco mais adiante, a gente começa a ver o olhar voltado e preocupado para o desenvolvimento e o empenho da profissão através da nossa querida Florence Nightingale, onde ela deu um resgate na enfermagem e trouxe para a gente a importância não só dessa questão do amor à profissão, a questão da importância do estudo, do conhecimento, do embasamento técnico-científico, E depois dela, ela foi a pioneira da nossa profissão, da enfermagem. Depois dela nós tivemos várias figuras importantes que dentro da nossa disciplina a gente vai abordar, entender a importância de cada uma, no reflexo que a gente tem na nossa atuação profissional hoje. E eu venho falar ainda mais um pouquinho para vocês o quê? Por que a importância da gente ver a enfermagem como profissão, E além do amor pelo que a gente faz, a gente ter esse conhecimento, esse embasamento técnico e científico, Aqui na faculdade, a gente trabalha toda essa questão através de vivências práticas, Então através dos nossos laboratórios, onde a gente consegue colocar todo o raciocínio que a gente cria através dos artigos, dos textos, de todo esse referencial teórico, colocar realmente na prática. E aí eu gostaria então de mostrar para vocês um pouquinho do nosso laboratório para que vocês possam conhecer onde a gente vai desenvolver essas aulas práticas, Esse desenvolvimento da questão de técnicas e procedimentos de enfermagem a serem realizados, mostrar um pouquinho de toda a estrutura completa que a gente tem para oferecer para vocês no nosso curso. Vamos lá? Pessoal, dentre as disciplinas que a gente aborda dentro da graduação de enfermagem, uma delas em especial, que eu tenho a honra e o prazer de atuar com vocês, é a disciplina de propedêutica, Ou também conhecida por semiologia e semiotécnica. Essa disciplina nada mais é do que a identificação dos sinais e sintomas que o paciente refere para a gente, através de dados colhidos durante uma entrevista, conhecida também por anamnese, E onde esses dados subjetivos referidos pelo paciente, a gente avalia depois através do exame físico, Então, de dados objetivos. Qual é o intuito, da atuação do enfermeiro em relação a isso, A gente, através disso, estabelece quais são as reais necessidades do paciente. Então, quais são as necessidades humanas básicas deles que são afetadas, referente aos sinais e sintomas, onde nós, enfermeiros e equipe toda de enfermagem, iremos atuar nos cuidados para esse paciente. Então, através disso, a gente consegue sistematizar toda a nossa assistência de enfermagem através de um processo de enfermagem.
Então, pessoal, quando a gente pensa nessa questão de anamnese e de exame físico, ele requer muitas técnicas, né? Então é aí onde entra a semiotécnica. E mais uma vez eu friso para vocês, requer esse embasamento teórico, técnico e científico, e a gente atua nas disciplinas muito através de aulas práticas, né? Então a gente procura sempre trazer casos clínicos e em cima desses casos a gente desenvolve todo o aprendizado referente à propedêutica, tá? Eu vou passar um pouquinho aqui para vocês o que eu procuro sempre trabalhar com os alunos em relação a isso. A gente procura fazer um link entre outras disciplinas, porque a propedêutica em si, sozinha, a gente não consegue desenvolver, então a gente precisa ter sempre um conhecimento amplo de anatomia, precisamos ter um conhecimento em relação às técnicas e procedimentos de enfermagem, assim como precisamos também ter um conhecimento da fisiologia. E através disso a gente faz as aulas teóricas correlacionando com as práticas, tá, gente? Sempre em conjunto com demais disciplinas. Então eu vou mostrar para vocês um pouquinho, tá? Só uma palhinha, porque o universo da propedêutica é bastante extenso, né? Se a gente for pensar em exame físico, né? A gente pensa em exame físico de todos os sistemas corporais, né? Então a gente vai fazer uma singela demonstração, mais ou menos, de uma abordagem de um paciente, né? Após uma anamnese, onde a gente já colheu os dados subjetivos e a gente direciona a realização deste exame físico, tá? Vamos lá então. Bom, pessoal, então após o contato prévio, como eu falei para vocês que a gente faz a anamnese, que seria uma entrevista, onde o paciente ele faz toda a identificação, ele conta toda a história, o que está acontecendo com ele, como que esses sintomas evoluíram, a gente dá seguimento então com o exame físico, né? É importante a gente sempre salientar, então assim como eu falei para vocês, que a gente tem nas aulas de procedimentos e intervenções, onde a gente desenvolve as técnicas, durante a propedêutica a gente coloca essas práticas também atuando junto, tá? Então sempre, qualquer atendimento de enfermagem que eu faça, eu sempre verifico os sinais vitais, por exemplo, né? Um dos sinais vitais que é importante a gente verificar sempre, dentre todos os 5, seria a pressão arterial. Então eu vou abordar com vocês ela, por ser um procedimento, a gente não vai falar de todos, tá? Mas aí a Duda já se apresentou, né, no primeiro momento na anamnese. Nesse momento a gente cria um vínculo com o paciente também, onde ele sente a confiança na gente, para poder contar tudo o que está acontecendo, também os medos e anseios, muitas vezes relacionados aos sintomas que ele sente, tá? Sempre que a gente vai atender o paciente, a gente sempre se refere a ele pelo nome, tá? É importante a gente chamar a pessoa pelo nome, é importante a gente explicar tudo o que a gente está fazendo, tá? Porque muitas vezes no momento de dor, de sofrimento, a pessoa ela fica um pouco mais insegura, né? E aí a gente chega colocando a mão e chega mexendo na pessoa, a pessoa acaba ficando até um pouquinho mais assustada, né? Então vamos lá. Duda, eu vou verificar a sua pressão arterial, tá? Eu sempre preciso, pessoal, de um suporte, tá? Como a gente tem o braço, ele sempre precisa estar na altura do coração. Como a paciente aqui ela está na maca, o que eu faço numa situação dessas? A gente pede para o paciente deitar. Então, Duda, você pode deitar, por gentileza? Uma vez a paciente deitada, a gente consegue manter alinhado o braço na altura do coração, tá, pessoal? É importante sempre salientar que durante a aferição da pressão arterial, eu preciso utilizar o equipamento correto, tá? Então, dá licença, a gente vai verificar a pressão arterial, tá bom, Duda? Pode deixar o braço relaxado, tá? Então, pessoal, neste primeiro momento, a gente vai
insuflar, tá? Até a gente perder na palpação o pulso da artéria radial, tá? É importante, por que é importante eu fazer isso? Porque eu consigo delimitar aproximadamente aonde está a minha pressão arterial sistólica, tá? A gente vê muitas vezes as pessoas fazendo direto, e aí eu posso ter um valor falso da pressão arterial. Então é importante, nesse primeiro momento, a gente verificar em que momento que eu perco o pulso radial na minha palpação durante a insuflação do esfígmo, tá? Aí sim, a gente pega o estetoscópio, tá? Localizo a artéria braquial, tá? Então, tá vendo a importância da gente saber a anatomia, pessoal? Né? E vou insuflar novamente. Eu marco aonde eu perdi o pulso radial e insuflo mais ou menos de 20 a 30 milímetros de mercúrio a mais. E aí eu vou desinsuflando lentamente. E aí, como que eu delimito, pessoal, qual é o valor da pressão arterial, tá? Aonde eu escutei o primeiro tum através do estetoscópio é onde eu determino a minha pressão arterial mais alta, tá? Que seria o quê? A pressão arterial sistólica. E aí eu vou desinsuflando, continuo auscultando. Quando eu parei de ouvir, né, não ouvi mais nenhum tum, nenhum tá, eu determino a minha pressão arterial diastólica, ou conhecida pela aquela pressão que é mais baixa. Então a gente tem um valor mais alto e um valor mais baixo. Isso determina-se pela sístole e pela diástole, que está relacionada com o ciclo cardíaco também. E aí sim eu tenho o meu valor correto da pressão arterial. Eu anoto no prontuário do paciente quais são os valores obtidos, tá? Sem arredondar, tá? É importante salientar isso. Então, a pressão arterial, por exemplo, ela é marcada como 120 por 80, nunca 12 por 8. Se der 122 por 83, eu preciso anotar 122 por 83, tá? A gente precisa marcar o valor exato sempre, assim como os demais sinais vitais, né? Então, em todo atendimento de enfermagem, a gente verifica os sinais vitais. O próprio nome já diz, né? É vital. Tá? E aí, para demonstrar mais um pouquinho para vocês, a gente vai seguir com uma técnica, demonstração de uma técnica, já que a gente está falando de sístole, de diástole, né, de pressão arterial, de ciclo cardíaco. Vou demonstrar para vocês um pouquinho, dentro da propedêutica, a avaliação de ausculta cardíaca, tá? Como que eu identifico isso através da ausculta? Vamos lá? Pode sentar, Duda. Então, pessoal, como vocês podem observar, na ausculta cardíaca, a gente tem determinados pontos que definem a técnica para a realização desta ausculta, tá? Quais pontos são esses? Então, quando a gente realiza a ausculta, a gente tem foco aórtico, foco pulmonar, foco tricúspide e foco mitral, tá? No que diz respeito a isso, então? Isso diz respeito ao funcionamento cardíaco, né? Então, como eu falei para vocês agora há pouco na pressão arterial, sístole e diástole, né? Quando a gente vai auscultar um coração, até quando a gente pensa em músicas infantis, né? A gente sempre vê falar tum-tá, né? O coração faz tum-tá, o coração faz tum-tum. Então, o que é isso? Esse som que a gente ausculta do coração representa o fechamento das válvulas cardíacas, assim como a contração muscular do ventrículo do coração, que ejeta esse sangue para todo o nosso sistema arterial, que aí a gente afere através da pressão arterial, e é marcado também por este retorno desse sangue nos átrios, né? Então isso é o ciclo cardíaco.
Quando a gente faz a ausculta, a gente procura identificar esses sons, né, que são característicos, o tum e o tá, de um funcionamento normal, de um funcionamento rítmico, né? Então a gente aprende a princípio o que é normal, para depois então a gente poder discutir o que é patológico, o que não seria normal, né? Por que isso é importante dentro da enfermagem, professora? Porque através desses achados a gente consegue definir diagnósticos de enfermagem que vão atuar através depois da nossa assistência. Então, o que o meu paciente precisa? Cada paciente é um ser único, cada paciente precisa de um tipo de cuidado, né? Então, através disso, a gente consegue traçar todo o plano de cuidados e atender da melhor maneira possível o nosso paciente.